armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Hostil chegando na área. Olho no céu. Brava. Alvo derrubado. Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Bora aí, né? Bora aí. O caça se aproximando. Alguém precisa disso? É melhor seguir pra zona segura. Passa. Tô aqui embaixo. Mas dá pra ir. Tem uma... Tem. Vou cair onde? Tomei duas, já tomou duas. É isso aí. Tirado. Solo do? Ah, mas precisa de. Blindão, então. E aí, quer ir atrás desses caras aí? Tá aqui, mano. Vamos só atrás desses malucos, então. Não, não assisti tudo não, mano. Ah, não, sim. Ah, joga, faz uma cotinha, Jesus 12. Tem um vendedor aqui se precisarem de equipamento. Pode, achei que era pra cá. Volta, pra finalizar. Tomei aqui. Nossa, não acredito, mano. Ah, fui carregar agora, velho. Ele tá com aquela porra, aquela torreta. Vem pra cá. Tirei o colete dele. Aí tá dando uma volta o outro ali.
Derrubou, derrubou. Vem pra cá agora. É a hora. Tô com você. Hã? Nossa. Meu Deus, que arma ruim, mano. É a Odin, né? Essa aqui. Essa que tem mira AVM, essa azul. Não. Boletim pra nós, seus vagabundos. Tio, ela não é não. Ela é um fuzil de assalto. 203 balas. Ah, tá, metralhadora leve, MT. Caralho, os caras aqui, ó. Seguindo. Ó, tem outro aqui, ó, caiu aqui, ó. Seguindo. Caixa de armamento aliada chegando. Você é bravo mesmo. Oh, compra ali. Que é a versão desses caras aí? Tava nessa casa, mano. Seguindo! É outra aqui. Seguindo! Esquece isso! Oxe, tá aqui. Não? Ó, cara, chegaram, nem vi, mano. Os bravos, né? Os bravos. Respeita os bravos. Cara, só deu tirar meu colete. De armamento indo até você. Tem nada. Preparando explosivos. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Nossa, mano, essa M4 minha é ridícula. Peguei, vou pegar MP7. Nossa, os caras vieram. Calma aí, vou comprar um Vant aqui.
É bom, é bom. Ih, nossa, sobrou pra caramba. Como assim? Ah, mas ele não é a caixa? Os caras estão lá, mano. Ah, finalzinho. Oh. Tá chegando. Aviso, Vant sem combustível. Calma aí, calma aí, calma aí. Tem um cara mais em cima também. Pera aí. Vant aliado acima. Começando varredura de radar. A gente tá na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Aqui, ó. Lançando concussão. Alvo derrubado. Não sei. Peraí, que eu vou por aqui, calma. Tô aqui já. Está. Olha lá, é lá no fundão, é lá no fundão. Nossa, morri agora, hein. Ah, velho, outro sem colete, mano. Bosta. Não, eu. Tô. Lá de baixo me rasgou, velho. Eu peguei os da loja. Ó, oh, desceu, desceu. Vai pra onde, papai? Hoje não. Não, sobrou. Eu ia comprar e sobrou seu. Agora eu tô sem, mas agora eu tô sem, agora eu tô sem. Alguém precisa disso? Alguém precisa disso? Vamos que nós tá brabo. Apertou a braba. Ele tá no trabalho. Chegando, marcando nova zona segura. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso. Boa. Yeah.
Imagina, o cara tá com a coroa pra reviver o amigo, aí aparece isso aí nele. Porra, pai, fudeu, hein. É o Nine, né? Vai que... Vai, caralho, você quer ver o outro mais ainda? Pela direita. Zona de segurança, pegue aquilo. Nem tem dinheiro pro Vantola. Eles estão de sniper também. Olha lá, olha lá. Estão tretando, né? Esqueçam o que eu disse. Eu vi também. Movendo. Pera, deixa pra lá. Foi. Caralho, correu pra porra, mano. Ele ficou na minha mira, mó cota. Falei, mano, deixa eu ver se tem mais cara ali, né? Alvo da caçada derrubado. Buena! Tá. Alguém precisa disso? Tá. Não, dá tempo, dá tempo. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso. Aí, indo pra você. Ah, ele me vê. Ele me vê bastante ainda. Eu nem subi, mano. Nem como te ajudar. Finaliza. Nossa, ele me viu, mas me viu... Ah, vagabundo. Cadê o... Tá. Alvo da caçada derrubado. Tio, não sei nem como sobe aí. Ah, tá, achei. Aqui, ó. Brabo. Seria bom, porque é o dinheiro que nós tá. Se aproximando, realocando a zona. Não, mas segura. Tiraram o meu só. Bom, bom. Good! Cadê? Tem colete lá sobrando, será? Alguém precisa disso? Tem escada aí? Onde? Escadinha. Não, não subi pela escadinha. Ah, nem tinha visto isso aqui não. Esqueçam o que eu disse. Beleza. Fiquei uma máscara por outra. Ai, carai! Uma! Não, o bagulho travou aqui. Ai, foi. Tá chegando. Certo, encarregado. Mande o recon. Oh! Ah. Azul, caminhão. Era papito! Boa! Tinha dois. Boa, que eu fui igual um bot pra cima dele. Morri! Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Mas preciso trocar, velho. Sniper MP7 não é tão bom se não vira assim, não.
Ah, pra quem não pina de MP7, né? Deus, você é louco. Cara, porra, ganhar ele mesmo. Tem que arriscar. O cara perguntou isso lá embaixo, é? Vante aliado acima, começando uma retura de radar. Certo, encarregado, mande o recon. Vante entrando na AO. Vante entrando na AO. Tá nessa casa aqui. Vai lá? Tudo atrás da coroa. Agora é uma cidade fantasma. Aí eu gosto assim, quando eu não vou pro gulag. Cá chegando. Nova zona segura localizada. Aviso, Vante sem combustível. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Caixa de armamento aliada tem a caminho. Bem pouco. Nossa, na frente da casa de onde os caras estão, mano. Mas só tá nossa. Ah, eu queria uma. Eu tô de sniper! Já dá pra pegar os caras lá, mano. Tá não? Vem cá chegando! Ele não, nossa. Ah, oxe, apareceu ele explodindo pra mim e depois. Tô normal. Pra nós pegar safe aqui. A safe é no carro. Você tá no top 10. Ótimo trabalho. Vendo o cara lá longe. Mano, 8 equipes, 10 caras. É 6 equipes? Ah, eu vi 8. Vante inimigo acima. Tiro, hein? Tiro, hein? Solicitando voo de recon. Vante entrando na AO. Aqui, ó. Olha fora. Aqui, ó. Tirei o colete. Ou, tirei o colete não, dei no colete. Tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, ó. Porra, e agora? Vai pela direita que eu vou pela. Vai pela esquerda que eu vou pela direita. Nossa, mas quase morro também, viado. Ah, ele morreu direto. Peguei, mas não tinha colete. Inimigo chegando na AO. Ah! Tá se aproximando. Você vai morrer lá, vai morrer lá. Vá pra zona de segurança, pegue aquilo. Mano, tem cara ali, hein? Não esquece de. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Porra. Já chegando, marcando nova zona segura.
Aqui, um aqui, aqui, ó. Contato. Contato. Marcado. Movendo. Não, meu sniper tá lá atrás, mano. Logo agora. Derrubei. Tomou ainda. Aqui, ó. Contato. Era ele então. Era ele, pô. Sob ataque. Mandando fumaça. Ah, mano, é, eu vi agora de sniper, de sniper. A gente foi jogar zoando essa, velho. Vai se foder, na moral. Ah, bora pra cima dos caras, foda-se. Matamos pra caralho. É louco. Não. Ah, se eu tivesse sniper ali, mano. No final. Nem vi. Cadê o bagulho? Mano, 9 kills, 14.